gente vai ver agora no palco do Legendários. Grupos de dança usando objetos completamente inusitados para fazer uma performance no palco. E é uma competição, hein? De um lado, KM e Thiago jogando com o Rodrigo e do outro, Biel jogando com a Aline. Começa agora o Dançando com Tudo. Senhoras e senhores, a produção aqui do Legendários sempre arranja números incríveis, mas hoje eles passaram dos limites. Hoje só vão dançar aqui no palco pessoas que tem como parceiro um objeto. E olha só aqui no canto, se liga no tamanho mistério que eles estão fazendo aqui hoje, hein? Ó, sabe quem vai ter que desvendar isso? Quem eu já apresentei que tá aqui no palco do Legendários hoje? Tá M, Thiago, junto com o Rodrigo, jogando contra o Piauí Aline. Agora prestem atenção, meus queridos convidados. O parceiro dessas pessoas misteriosas pode ser qualquer objeto. Eu vou mostrar pra vocês aqui, a gente tem lá fora um set com várias coisas. A gente consegue mostrar aqui pro pessoal que tá no palco? Nós temos ali, ó, caveiras, pandeiros, bola de basquete, rádios, bonecas, vassouras, bengalas, raquetes, pandeiro, com bolinhas, leques ou claves de malabarismo. Meu Deus. E agora a gente vai pro jogo, hein? Tá aí, Thiago, olhando bem pro grupo que tá aqui no palco, o nosso grupo número 1, olhando para as feições, temos homens maquiados, uma coisa muito moderna. Moderno. Né? Como você chama? Vinícius. Vinícius. O parceiro de dança de vocês faz algum barulho? Faz. Faz barulho? Faz barulho. Então, das coisas que eu falei, caveira, pandeiro, bola de basquete, rádio, boneca, vassoura, bengala, raquete, leques ou claves de malabarismo, tem que saber que faz barulho. O que vocês acham? Nossa, é difícil, hein? É difícil. É bom vocês acertarem. Por quê? O Rodrigo que tá aqui jogando com vocês, caso vocês sejam os campeões da noite, vai ganhar nada mais, nada menos do que um tablet de última geração. Olha! Nós estamos chique demais. Gente! Estamos dando tablets agora. A gente tá ficando rico. Eu não sei o que aconteceu, Juju. Biel, você, com todas as dicas que a gente pegou aqui, você tem alguma ideia do que é que eles usam? Cara, pode ser leque, né? Leque faz barulho. O que você acha? Tá comigo. Jogou a resposta toda nas minhas costas agora. Tá aí, Thiago, pode já decidiram. Leque, né? Biel escolheu o leque e vocês? Leque também. Leque também? Leque também, a gente observou uma coisa ali que talvez seja. Vocês observaram uma coisa. O estudo tá grande nas aqui. Nas imagens. Cara. Muito bem. Não sei não. As duas equipes escolheram o leque. A gente vai revelar quem acertou e qual é o objeto com o qual eles vão dançar. Preparados? Muito bem. O objeto que o grupo número 1 usa pra dançar. Antônio Carlos, o parceiro de dança de vocês, ele é grande ou pequeno? Grande. É grande? É grande. Será que é a casinha do Rooker? É o Blade. É o Blade é grande. Dá pra comprar o parceiro de dança de vocês em qualquer lugar assim? É fácil de achar no mercado? Sim. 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 É, agora complicou. Agora deu uma complicada. Então, mas agora tá na hora de decidir. Vamos ali de novo, ó. Raquetes com bolinhas, bengalas, claves de malabarismo, vassouras, bonecas, bolas de basquete, ali pandeiros, nada que rádios. Se acha facilmente em qualquer lugar. Ué, acha, claro, né? Que acha. Lógico que acha, filho. Vai, Taimi. Vassoura. Vassoura? É. E aí, Biel? Vassoura. Agora é o momento da tensão. Ou vocês dois acertaram, ou vocês dois erraram. É. Mas a gente ainda vai ter mais uma rodada. Eu vou perguntar qual é o objeto e o objeto vai aparecer na mão deles. Mas antes, eu quero ouvir o sucesso dessa dupla que já dominou o Brasil. Mais de 370 milhões de acessos nos vídeos da internet. Ao vivo no Legendários, como tem que ser. Taimi e Thiago! Música do DVD novo, hein? Tem, ou vocês conseguem falar com os dois mundos, né? Vocês têm as músicas românticas, que são super românticas, e quando é pra ir pra balada e falar de a festa, vocês que realmente é fazem bonito também, né? Fica louco. Agora é o seguinte, outra coisa que a gente vai aproveitar aqui é o talento individual de cada um de vocês. Porque daqui a pouco, senhoras e senhores, meu Deus, ai, senhor, nós teremos Thiago cantando sem Taimi, meu Deus, e Taimi
cantando Santiago. Ai, ai, ah, ai, que ai, isso! Vai ser um desafio legendário. Estilos completamente diferentes, né? Provavelmente. Muita amizade, muita sinergia, cantam bem juntos. E separados. Ah, isso a gente vai ver daqui a pouco. Agora volta pro nosso jogo. Pode voltar, uma salva de palmas pra eles, pro Balé do Legendários. Muito bem. Ou vocês dois acertaram, ou vocês dois erraram. Grupo número 2. Por favor, mostrem pra gente qual é o objeto com o qual vocês vão dançar. Foi ponto pras duas equipes. Que começou em 2015, postando vídeo Passinho dos Garis. E os caras fizeram muito sucesso, trouxeram mais integrantes e hoje fazem shows pelo Rio de Janeiro. Pegue sua vassoura e vem, e vem, e vem. Vem com o bonde dos Garis. É na dancinha, é na dancinha. Bomba, chega aí. Você que começou com essa história do bonde dos garis, cara. Eu e meu amigo Paçoca. Você e o Paçocão andou uma minhoca louca aqui no final, hein, Paçoca? Foi, essa é a marca da nossa dança. Vocês começaram a fazer esse número meio de brincadeira, né? Colocaram um vídeo na internet, de repente o negócio virou, fizeram vários programas de TV e agora vocês estão fazendo show? Isso, a gente faz show pelo Rio de Janeiro lá, nas comunidades lá, tudo lá, a gente... Sempre tá fazendo a nossa dancinha da vassoura lá. Pô, que legal, cara. E a vassoura, na verdade, não é só companheira de dança, mas é companheira de trabalho também, né? Isso, todos nós aqui somos gari, de verdade mesmo, na batalha lá, todo dia lá. Muito bom, salva de palmas pro bonde dos garis. Valeu, muito obrigado por terem vindo, foi demais, parabéns. As duas equipes acertaram, que loucura, gente. Chegamos agora, então, na grande final do Dançando com Tudo. E esse ponto é muito importante, porque a competição está empatada. E tem um tablet em jogo. O Rodrigo e a Aline, que estão jogando aqui com os nossos convidados, eles foram escolhidos aleatoriamente na plateia e tiveram a chance de participar do programa. E um de vocês vai sair daqui com um tablet. Prestem atenção na nossa última atração. Agora é o momento da decisão. Analisando aqui essas pessoas que estão no palco agora, você acha, olhando aí os nossos objetos aqui, ó, do Achados e Perdidos, você acha que eles vão dançar com caveiras, com as bolinhas e as raquetes, com bengalas, com as bolas de basquete, com o pandeiro, com os rádios, com as bonecas, com o carrinho de bebê? Com o que vocês acham que esse grupo vai dançar? E aí, qual vai ser? Ah, cara, sei lá. Para de olhar pro Time Thiago, vocês têm que escolher um ele diferente. Tá esperando a gente. Ele tá esperando a gente falar, ele vai falar primeiro. A agora. Regra é que vocês têm que escolher um diferente. Pronto, agora eu quero ver jogo. Nossa, rádio. Vamos já falar primeiro. Rádio. Rádio. É. Time Thiago escolheram rádio. Biel. Cara, eu vou na bola de basquete. Bola vai. De basquete pro Biel. Agora é o seguinte: antes de eu perguntar pra vocês qual é o objeto com o qual vocês dançam e a gente descobrir quem ganhou. Eu quero ver se vocês da plateia estão preparadas para gritar. Porque ele vai cantar pra gente. O fenômeno que surgiu na internet e hoje é um dos caras mais tocados nas rádios de todo o país. Ele é feio, a barriga dele é ruim. E ele veio no Legendários mais uma vez, que aqui ele tá em casa. Biel, ao vivo no Legendários. Okay.
Agora é só nós dois. Melhor assim, né? Então vem, ó. Melhor assim, vem ficar perto de mim. Não sabe o quanto eu tô afim. Vou te deixar tranquilão. Desde que te vi, e já tô adrenalina em mim. Com você me deu vontade de fugir. Vamos fugir, então vem. Logo comigo, logo comigo que o coração batia na sola. Desleixado, bicho solto, sem mulher na cola. Já pequeno, namorava cinco mina. Na escola e cê pegou meu coração e levou na sacola. Eu tô tentando me lembrar onde me apaixonei. Será que foi nesse sorriso? Não sei. Será que foi nesse olhar? Talvez. Não importa quando foi, o que importa é que... Vem! Acordo de manhã. É tão bom ficar contigo e me sentir mulher. Porque quando a gente junta não tem hora e nem lugar. Então vem me amar. Vem me amar, vem me amar. Eu queria que eu soubesse, mas não sei como dizer. A melhor versão de mim é quando eu tô com você. Então cola no meu corpo e vem, vem cá, vem. Vem me aquecer. Assim, ó. Melhor assim. Melhor assim, né? Vem ficar perto de mim. Pertinho de mim. Não sabe o quanto eu tô. Eu tô aqui, Vou te deixar tranquilão. Bem tranquilão. Desde que te vi, e eu tô adrenalina em mim. Com você me deu vontade de fugir. Logo comigo. Fez a maior confusão. Vem, então. Logo comigo que o coração batia na sola. Desleixado, bicho solto, sem mulher na cola. Já pequeno, namorava cinco mina na escola. E cê pegou meu coração e levou na sacola. Eu tô tentando me lembrar onde me apaixonei. Será que foi nesse sorriso? Não sei. Será que foi nesse olhar? Talvez. Não importa quando foi, o que importa é que... Vem. É tão bom ficar contigo e te fazer mulher. Então vem me amar, vem. Vem me amar, vem. Fica comigo, vem. Fica comigo. Eu queria que soubesse, mas não sei como dizer. A pressão de mim é quando eu tô com você. Então fala no meu corpo e vem. Vem cá, vem. Me melhor. Ah, meu Deus, essa juventude. Bem melhor assim. Pra você e pra mim. Bem melhor. Bem melhor assim, pra melhor você e pra assim. Mim, bem melhor. Que isso, tá louco? Que isso, moleque? Ah, cara. Que isso, rapaz? A mulher fica doida. Olha aqui, tirar a água gelada aqui. Feliz Natal pra você, tá, querida? Esse aí. Vem cá, tem essa parada no show, assim? Do tem, momento... tem. Você sempre faz. É. E se a menina, de repente, fala é nóis e dá um beijo? Aí rolou. Ela não deu porque ela não quis. Tá. Ok! Isso! Agora é o seguinte, cara. Estamos... A gente tá muito feliz. Estamos muito, muito, muito felizes. Sabe por quê? Olha o Mamado Blade! É o CD do Biel! Chacoalha esse CD! Depois de 32 anos que ele veio aqui no Legendários, agora nós temos o CD do Biel! CD do Biel! Você, qual a sensação de finalmente ter o seu CD, cara? Já é um dos mais baixados vendidos no iTunes, já é no Spotify, ouvido pra caramba, é um dos que tá no topo de todas as listas. Qual a sensação? Cara, eu fiquei um ano, assim, desde quando eu comecei três, né? Mas um ano em estúdio pra terminar esse disco. E só eu sei o quanto eu ralei, o quanto eu tive que aprender pra trazer isso aqui chegar nisso. E então pra mim isso aqui é um troféu, cara. É. Olha o sonho realizado, ó. E você é um grande culpado por isso tudo. Muito obrigado por tudo sempre. Imagina, irmão, eu fico feliz. Que lindo!
Eu que fico feliz, cara. Você sabe disso. Você é um moleque que fez a primeira vez que você veio aqui. Eu olhei pra você, falei ali, puxei você no canto e falei assim, cara, cabeça no lugar, foi. Você vai longe. Foi mesmo, é? Foi. E é isso aí, o resultado aí. Tá aí. Daqui Toma a aí. Pouco você canta mais pra gente, porque chegou a hora de resolver, meu Deus, essa competição. Meu Deus. Essa competição que já é quase uma treta aqui no palco do Legendários. Meu Deus. De um lado nós temos o Rodrigo, que foi escolhido aleatoriamente da plateia e tá jogando com a TM e o Thiago. Do outro nós temos a Aline, que tá jogando com o Biel. A gente está recebendo vários grupos aqui no palco do Legendários que dançam, fazem números muito legais e incríveis, dançando com objetos, não com outras pessoas, mas sim com objetos do nosso Achados e Perdidos aqui da Record. Temos esse grupo no palco agora, é o último grupo, a competição está empatada e agora é a hora de decidir quem vai ganhar o tablet. A Daemi e o Thiago escolheram qual objeto mesmo, Daemi? Rádio. O rádio. Biel escolheu qual objeto? Acho que é mais provável bola de basquete do que rádio, né? Agora chegou o momento. Meu Deus. Quem acertou? O vencedor. O vencedor do nosso Dançando com Tudo foi o Biel! Acredito. Casa, o tablet do Legendários, o primeiro tablet que a gente já deu na vida. A Companhia Engenharia da Dança se prepara para dançar aqui no palco. Eles que já representaram o Brasil em Nova York. Uma companhia que já existe há 19 anos. Companhia Engenharia da Dança, o palco é de vocês. Deixa eu avisar. Biel, deixa eu te avisar uma coisa. Você tá bem? Tá tranquilo? Tá legal aí hoje no programa? Tá se sentindo bacana? Vou te falar uma parada que você não sabe ainda. O Mionzinho deu uma hackeada na sua conta do Instagram. O Mionzinho desenvolveu... Foi, cara. Desenvolveu uma máquina e a gente vai entrar na sua conta do Instagram e a gente vai mexendo umas coisas ali que acho que você não tá ligado ainda. Meu Deus. Mas você vai saber já já. Daqui a pouquinho. E daqui a pouco você vai explicar essa história de nude aí, foto que a Juliana falou, que é foto pelada, né? Pelado, vai explicar. Nathalie, você joga um basquete? Eu sou professora de educação física, o Matheus também. A gente ensaiou, trouxe essa coreografia especialmente pra você. Especialmente pro Legendários? Que demais, obrigado, gente. Quanto tempo dedicado? De ensaio? 3 dias nós ensaiamos. 3 dias, vocês fizeram tudo isso? Sim. Ah, parabéns, sim. Vocês são sensacionais. Parabéns pra toda a companhia. Muito legal, parabéns pela carreira do grupo todo. Por todas as vezes que vocês representaram a gente lá no exterior. Continuem assim. Dá muito prazer receber vocês aqui. Uma salva de palmas. Companhia Engenharia da Dança. Aline já tá com seu tablet aí. Ei, que alegria, sorrisão. Parabéns, Biel. Prepare-se, porque agora a gente vai entrar no Instagram do Biel.